Juliette Freire posta fotos com um vestido coladinho e um decote modesto e choca seus fãs com sua beleza natural. Acompanhe isso aqui no Notícias das Celebridades, logo após a vinheta. A ex-BBB Juliette Freire elegeu um look bem estiloso na última segunda-feira. Muito elegante, ela estava com um vestido verde bem coladinho no corpão e um decote bem modesto. Deixando o cabelão comprido solto, ela ainda usava brincos e uma maquiagem impecável. Nos cliques, ela primeiro posou séria e depois sorridente. Os fãs logo deixaram comentários. Gata, falou uma. Encantadora, elogiou outra. Perfeita, disse mais uma. O que vocês acharam das fotos de Juliette? Comentem. Ah, e se gostou do nosso conteúdo, inscreva-se em nosso canal e deixe o seu like. Um abraço e até a próxima!